Mossoró com alegria abraça o Padre João Maria. Dia 23 de junho, é uma quinta-feira, às 18 horas, no auditório da Biblioteca Ney Pontes Duarte, conversaremos um pouco sobre este potiguar que já é santo no coração do povo. Vamos conhecer um pouco mais da sua trajetória. Eu aguardo você lá. Na ocasião, estarei lançando o livro Veredas do Padre João Maria. Até lá, dia 23 de junho, 18 horas, auditório da Biblioteca Ney Pontes Duarte. Aquele abraço.